combustíveis mais utilizados em veículos no Brasil. Mas com variação dos preços, né, os consumidores têm buscado alternativas, a exemplo do gás natural veicular. O gás natural, né? Faz tempo que existe, mas ele ainda não é tão popular assim. Tanto que existe um posto, acho que agora tem dois, né? É? Na cidade. Eu lembro na época que tinha um só ali perto da Praça do Rosário, que era voltas e voltas no quarteirão para conseguir abastecer. Aí me deu dor de cabeça, né? Ah, André Santiago está voltando novamente ao vivo para conversar com a gente. Então, André, quais são as vantagens, né, de utilizar o gás natural veicular? E outra coisa, o pessoal está se movimentando para que ele seja assim tão comum quanto, né, a gasolina, o diesel e o etanol, né? Pois é, Renata, a Copergás, né, a Companhia Pernambucana de Gás, está trabalhando para popularizar o GNV, né, o gás natural veicular. E eu conversei com o diretor-presidente da Copergás, o Felipe Valença, que disse que tem alguns benefícios, né, para quem fizer a conversão de gasolina álcool para o GNV, e ele vai responder agora quais são esses benefícios e quem pode fazer a conversão. A Companhia Pernambucana de Gás, Copergás, através de um grupo de trabalho de incentivo à mobilidade, do uso do gás natural, vem desenvolvendo uma série de atividades e estudos voltados ao incentivo da conversão de veículos para o combustível. E para falar sobre o assunto, eu converso agora com Felipe Valença, diretor-presidente da Copergás. Presidente, muito obrigado por atender a reportagem aqui da Rádio Cidade para conversar sobre o assunto. Bom dia, presidente. Bom dia, André. Bom dia a todos os seus ouvintes aí. Prazer estar aqui falando um pouquinho sobre a Copergás e que maneira a gente está desenvolvendo essa agenda aqui do GNV aqui para todo o estado. Diretor-presidente Felipe, eu gostaria que primeiro o senhor falasse quem é que faz parte desse grupo de trabalho, esse GT de incentivo à mobilidade com o GNV aqui em Pernambuco? É claro, a gente montou essa equipe, né, multidisciplinar, com cada um com um olhar, né, e puxado aqui pela Copergás, né. Então a gente tem um grupo de pessoas aqui do nosso time comercial, nosso time técnico e de comunicação aqui acompanhando essa agenda. E a gente convidou aqui também para iniciar essa pauta aqui conosco, né, o Sindicombustíveis, que é o sindicato aqui do setor, né, de postos de combustíveis aqui do estado de Pernambuco, né, que já tem uma tradição muito forte na distribuição, na comercialização de gás aqui, em Pernambuco, né, e com uma relevância nacional, né. A gente é realmente um destaque dentro do mercado de GNV. Trouxemos também o sindicato, o Sindirepa, né, que é o sindicato das empresas que convertem os carros a gás. Então, essas empresas, elas têm os kits de gás e fazem as instalações, manutenções para quem decide fazer a conversão do carro a gás. Trouxemos também aqui a equipe do Detran, sempre no olhar aqui de ver as formas que a gente tem para melhorar o nível de serviço aqui do usuário do carro a gás. E também aqui numa agenda para discutir aí temas de futuro, a AGE, que é a Agência do Empreendedorismo aqui de Pernambuco, para discutir aqui alternativas aqui de financiamento para esses kits. Então a gente está avaliando aqui formas, né, todas as formas de estar incentivando e trazendo cada vez mais alternativas aqui para quem já está usando o carro a gás, né, que realmente é uma população aqui hoje de praticamente 90 mil pessoas, né, usuários do carro a gás, que coloca a Copergás hoje aqui entre a quarta empresa do Brasil, né, com um volume aqui, para você ter ideia, André, assim, em termos absolutos, do mesmo tamanho do estado de São Paulo. É a Comgás, que é a maior empresa de gás do Brasil, né, empresa que controla ali de Campinas, enfim, a região metropolitana de São Paulo, a Grande São Paulo, tem o mesmo volume que a Copergás tem. Então, sem dúvida, foi feito um trabalho muito grande aí nos últimos anos, e a gente vem aqui no, no, numa pauta aqui de estar trazendo melhorias, né. Inicialmente, a primeira, como vocês devem ter acompanhado, foi o IPVA, né, aprovada pela governadora Raquel Lira no final do ano passado, e quem já tem um carro a gás está se beneficiando, né, desse desconto do IPVA, 40% em relação ao que é o IPVA tradicional, chegando aí a 1,5%, né, para os carros de até 100 mil reais. E esse foi o pontapé, né, o ponto de partida para a gente trazer aí novos temas e novas soluções para o setor.
Quais foram as reuniões já realizadas pelo grupo de trabalho, o objetivo desse grupo de trabalho, o que já foi discutido? Desde que a gente conseguiu a aprovação aqui pelo governo do estado, do IPVA, a gente percebeu que a gente tinha aqui várias possibilidades, né? Então, esse grupo se reúne todo mês, eventualmente até mais de uma vez por mês. E o que aconteceu aqui foi realmente a gente ter uma percepção aqui coletiva do que é que a gente pode melhorar. E as entregas, já, né, além do IPVA, elas também já aconteceram, né, acho que vocês já devem ter essa informação, que a gente semana passada teve aí duas grandes boas notícias. Uma vindo do Cine Combustíveis, que está fazendo um voucher de R$500 para cada novo usuário do Carragás. E também do Sindirepa, né, que é o Sindicato das Convertedoras, que também está fazendo aqui um desconto do kit do gás, que normalmente fica até acima de R$5.000, ele está agora para um número de até 1.000 kits a serem convertidos, pelo valor de R$4.500. Então, essas são agendas realmente que visam estimular muito uso do gás aqui, e aí um olhar, tá, André, muito especial para o interior, que é onde a gente está ampliando muito nossos esforços, né? Não só o investimento na rede de distribuição, como também nos postos de combustível, né? Vocês aí de Caruaru sabem muito bem que até pouco tempo atrás a gente tinha um posto só e realmente o nível de serviço ainda não estava adequado. Felizmente a demanda é muito grande e a gente começou a ampliar. Hoje temos aí 3 postos aí na cidade, dando aí um melhor nível de serviço. E hoje, né, André, o interior realmente pode começar a usufruir desse benefício que é ter o Carragás, que a gente está falando aqui de dois grandes aspectos, né? Um realmente é a transição energética, você tem aí um impacto muito importante na saúde das pessoas, você tem uma redução aí de mais de 30% do gás carbônico, e para o bolso aqui das pessoas que fazem essa conversão, de até 47% quando você compara o rendimento do álcool da gasolina. Então, assim, é realmente aí uma vantagem muito grande para quem está fazendo a conversão a gás e agora com mais oferta desse serviço, dessa possibilidade, principalmente no interior do estado. Para a gente encerrar, presidente, quem é que pode ter direito a esse, quem tem direito a esses benefícios? E outra questão, quanto é que custa, mais ou menos, em todo o estado, para fazer a conversão para o GNV? O Sindirepa, ele tem aí... o Sindirepa, esse sindicato fica vinculado à Federação das Indústrias do Estado de Pernambuco, né? Então é um órgão extremamente reputado e formalizado. E eles abriram exatamente esse desconto para trabalhar o kit do gás a R$4.500. Então, acho que é importante, né, as pessoas interessadas procurarem aqui as convertedoras que têm vínculo com o Sindirepa, né, procurarem essa iniciativa. A partir daí, ele com essa, né, mostrando aqui a nota fiscal que ele acabou de fazer a conversão, né, ele vai para o Detran fazer toda a homologação do carro e imediatamente já fazer aqui esse diálogo aqui com o Sindicato de Combustíveis para poder garantir o seu voucher, né? E aí usufruir aí de R$500 para fazer aí o uso do voucher do Carragás. Então ele vai ter aí realmente aí um incentivo duplo e obviamente a partir dessa conversão no ano que vem já ter aí um desconto no seu IPVA. Diretor-presidente da Copergás, Felipe Valença, muito obrigado pelas informações aqui para Caruaru, essa região agreste e todo o estado de Pernambuco, sobre esses incentivos da Copergás para fazer a conversão aí para o GNV. Forte abraço e até uma próxima oportunidade, presidente. Obrigado, André. Um prazer enorme. Um abraço grande a todos aí. Um ótimo dia, boa semana. Renata, e só reforçando que Pernambuco tem a quarta maior frota do Brasil de carros convertidos para o gás natural, somando mais de 90 mil veículos. O preço do GNV em Pernambuco é o quinto mais barato do Brasil. Há cerca de 120 postos comercializando GNV, que é o gás natural veicular, em Pernambuco, em 23 municípios. Entre eles Caruaru, que atualmente conta com 4 estabelecimentos. Como você falou no início, né, dessa reportagem, anteriormente era
apenas um posto aqui na cidade e se formava filas, né, filas e mais filas nesse posto, mas atualmente, inclusive aqui na nossa avenida, aqui da Rádio Cidade, tem também um estabelecimento desse tipo. Quatro postos aqui em Caruaru. Em 2024 devem ser interligados à rede da Copergás, mais 17 postos, atendendo duas novas cidades. Então, é a Copergás que está tentando popularizar cada vez mais o GNV, gás natural veicular, aqui em Pernambuco. Renata, você. Pois é, André. Então, só reforçando, deixa a tela dividida, por favor. Não, são quatro, né, atualmente em Caruaru, quatro postos funcionando com isso, o gás natural. Eu estava lembrando aqui, André, né, faz um tempinho, na minha época de estudante, quando começaram a ser instalados os... Era o kit gás, né, que chamava... Isso. Aquele, né, aquele negócio enorme na mala do... Ainda é desse mesmo jeito, né? E eu lembro que eu acho que talvez as pessoas ficaram com medo. Eu lembro que na época a gente andava muito na Kombi, né, e quando os carros iam abastecer, a gente tinha que sair de dentro do carro e de vez em quando essas Kombis pegavam fogo ou explodiam. E eu acho Exatamente. Que isso criou meio que um medo também nas pessoas, assim, um receio de utilizar, pelo menos naquela época. Posso dizer que tem mais uns 20 anos, mais ou menos, né? É todo histórico também, né, André? Ainda a questão de não ser fácil encontrar. Então, com esse trabalho da Copergás, a gente acredita que vai realmente popularizar mais, né, André? E lembrando, Renata, que quando você converte, né, o combustível no seu carro para o GNV, tem um incentivo, né? Como o diretor-presidente, né, o Felipe, falou, no ano seguinte que você faz a conversão, você já passa a ter direito a descontos do IPVA, né? Ou seja, são vários benefícios para quem, sem contar também com a diminuição da poluição, né? Perfeito. Obrigada, André Santiago, que volta às 1.